Chauve vraiment. Ok. Isso aí, hora da tentativa da defesa 8 de Twin Peaks. Solo, vamos lá. Aumento água. Prepare for an attack from the east. Blast to his behoof. Todo o resto de bicho pequeno que pode existir, pelo jeito. É isso aí. Mais 3 minutos e meio. A questão das armadilhas aguentarem, porque se não tem um smasher, provavelmente não vai ter problema nenhum. Se eles conseguirem chegar até aqui em cima. Não tô vendo propano nem nada, então vamos dar uma entrada no canal. Bem tranquilo. Mais 2 minutos e 20, vamos lá. E as armadilhas do começo ainda estão lá, o que é bom. Dessa vez com cargo base pesada, porque aumenta o índice de regeneração do tempo das armadilhas, né? E a base dele também é maior, então resolvi trocar da hypercontroladora dessa vez. Também vim com a bandeira, porque a torreta já não faz muita coisa contra o 1116, sendo pessoa 98. Aqui já é uma situação onde ou tu constrói tu no direito pra eles morrerem nas armadilhas ou atirando a gente não faz mais tanta diferença assim não, sinceramente. É praticamente irrisório o dano que a gente dá. Pelo menos eu, né? Tô bem abaixo do level cap. Tem morteiro, então não tem muito problema. Uma beleza. Vamos ver se é a próxima. Tenho minhas reservas agora com relação a essa defesa aqui.
pra esse lado aqui dar uma olhada. Vamos ver. É profano aquilo ali. Smasher, oh delícia. Profano e Smasher é aquela onda de 6 minutos ainda. Aquela onda que vem com o cara. Ficar realmente preocupado. Portinha aqui, beleza, até agora tá dando. Tá chegando aqui, morreu. Não fica aqui pra dar dano, hein? Solução é essa. Vamos colocar a bandeira aqui já também aqui. Necessário, estão vindo por onde? Estão indo pelo outro lado. Ah, mas tem bastante túnel. Muito legal. Acho que não é muito bicho que eu estou ouvindo. Alguém chegou aqui. Chegou, morreu. Beleza. A maioria tá indo pelo outro lado mesmo. Passar por cima aqui. Aí. Tá bom demais. O aumento da taxa de recarga aqui com o cara das armadilhas ajuda muito contra o Smash, tenho que dizer. Opa, chegou alguém aqui. Oi. Mais um. Oi. Mais 3 minutos e meio aí aguentando então. Daqui a dar uns tiros se possível. Boa, baby. Beleza, vamos dar uma olhada pro outro lado. Mais 2,40, tá show de bola. Ó, tá chegando pelo outro lado. Nossa, querido. Tranquilo. Vamos lá. Vamos olhar esse lado aqui. E a gente já tá correndo mais, ó. Já tá um pouco mais preocupante. Não consigo fechar aqui. Tem que ter feito uma janelinha aqui, né? Acertava, meu amigo. Beleza, meus caros. Tudo certo, mais um minuto, uma hora de 5.
mais 40 segundos. Pelo jeito aqui a gente conseguiu dominar. Essa área aqui a gente já sabe que vai ter que quebrar, né? Pra poder construir um outro para uma próxima defesa. Maravilha. Puxar skate. Agora é aonde? Onde? 40 segundos para chegar na ilha. E vamos que vamos. Aí às vezes surpreende, né? Vem de onde a gente não faz ideia. Vamos ver. Aqui, ó. Falei. Eu do lado aqui. Essa vez eu já esperava. Cacetada. Vou botar aqui, na verdade, ó. Aqui que eu acho que vai ser mais interessante. Pra cima? Não. Sorry. Peraí, vamos botar aqui, ó. Vai, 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 carrega. Eu vou sair de casa, na verdade, porque eu já ouvi muito propano explodir. Fica do jeito que tá mesmo. Que bom que não veio por aqui, que eu simplesmente esqueci de consertar esse lado. Só que em resposta, um moleque aqui, né? Que a gente não viu, né? Morro que eu, não tá vendo? O moleque não tá imaginando. Terrível, apesar que falta um tempão, né? Tá merda. Vai, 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 vai.
Caramba, desgruda. Dois minutos e meio, vamos lá. Opa! Uepa! Ué, complicou, mano. Onde é que eles estão passando? Aqui, ó. Passamos, não acredito. Vai, vai. Oh, bosta. Vou pegar um caminho aqui, ó. Vai. Acredito. Meu Deus, como eu sou burro. Ai, como eu sou burro. Tem que gastar, né, mano? My walls can't stop them. Porra, que nubada. Dupla. Vou aqui rapidão, vai. Ele não fez tanta besteira assim. E corre. Ok. Getting reports that your fort is uninvited guests.
entender aqui agora. Depois dessa bagunça toda que eu fiz. Rapidão, eu não vim pro upgrade. Que maravilha, olha só, os inimigos não são chatinho de ter que cuidar, né? Bem, essas coisas acabam ruim demais. Melhor de cuidar com propano e caminho pequeno. Dessa vez a gente vai ter que ir lá ver o que, que a gente errou aqui. O caminho tá. Antes da quebrada a gente arruma. E a Decla. Onde é que tá? Ah, ela atirou aqui, ó. Estamos sentando bala. Não sabendo o que está acontecendo. Por aqui, né? Tem respawn aqui, ó. Estão sendo jogados, né? Pela merda. Passaram, né? São violentos, vou te dizer.
Ai, eu não botei a bandeira, né? Acabei de lembrar. Ei, la vida. Sei lá, vi. I won't let you down, Commander. Mais 15. Opa! Que coice! Será que vai ser a próxima? Tá travando tudo. Another wave coming soon. Prepare for an attack from the south. Não acreditar, é pra correr, mano. Olha o lag, mano, que absurdo. A gente bota alguém. Ninguém, na verdade, né? Nove minutos de onda. Prepara o que eu faço. Tenta entrar. Tá preciso passar isso mesmo. Por favor. Isso aí, mais 7 minutos e meio. O único problema de verdade é os que estão vindo pela beirada. Fora isso. Fora isso, o maior problema é a lag. Tá terrível, mano. Que isso?
construir. Isso é o que eu chamo de lag absurdo. Olha isso! Que lag é essa? Isso! Corre pro fundo, meu cara. Pra cá, ó. Corre pra cá, vai. Dá charge desse lado. Para de bugar. Não, serve pra lag esse jogo aqui. Eles não estão dando charge onde eles deviam, né? Oh,
Carvalho. Sorry. Just try it, slugger. My walls are strong. Stay in the fight. Sufoco. No sufoco, mas deu. Fechou, defesa 8 de Twin Peaks solo. Tem que arrumar um jeito do Smasher da Charge lá pra trás. Que isso aqui foi ridículo esse final. Mas valeu. Passamos mesmo assim.